I'm gonna love you. E fala galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Wolf Boy do YouTube. E eu queria fazer um desafio pra vocês. Se esse vídeo chegar aqui, ó, vai aparecer 30 likes. Se esse vídeo bater 30 likes, apareceu? Apareceu. Se esse vídeo aparecer 30 likes, bater 30 likes, eu faço Pergunte ao Álvaro número 1. Vocês podem mandar desafio, não importa, ou coisas que eu nem tiver falado, tipo, se eu já namorei uma pessoa, etc. Se bater 30 likes, se bater 30 likes, eu faço Pergunte ao Álvaro. Ou se vocês quiserem que eu coma ovo cru, eu faço tudo o que vocês quiserem. Só chegar a 30 likes, eu vou nos comentários, eu vou fazer só 30 comentários, eu vou realizar 30 comentários. E se bater 15 inscritos aqui no canal novo, eu vou fazer Pergunte ao Álvaro número 2, continuação, ok? E vai ter mais ainda, 60 comentários eu vou citar, ok? 60 comentários, é o dobro do primeiro vídeo. Então, se vocês conseguirem chegar a essa meta, eu vou estar muito ferrado. Mas tudo por vocês, ok? Esse foi o vídeo que eu queria falar. Um abraço e um salve para vocês. Quem tá assistindo aqui, um abraço, um salve. Tamo junto. Aquele símbolo do Sago. Tchau e fui.